Fala pessoal, tudo certo? Nasso André aqui com vocês para mais um vídeo para o nosso canal. Sejam bem-vindos a mais episódio da nossa série Rumo à Platina de The Surge 2 aqui com o nosso querido Josué. Com uniforme agora, equipamento, né? Armadura de rinoceronte, cara, aqui. Armadura fantástica. Já tô com 398 de defesa ali. O nosso dano tá 186. Que é a hélice do escavador 2.0. Eu tenho um implante aqui que tá me dando... dizendo que tem implante novo. Mas eu não consigo encontrar aqui. Mas, de toda forma, tá muito bom. E agora a nossa... O meu DualShock tá sempre baixo aqui. Tivemos um ecozinho aqui, um fragmento de eco, vamos dizer assim. Pilha grande. E agora chegamos aqui no, na sala de drenagem, que é um lugarzinho novo. E já chegou me arrebentando aqui. Olha isso. Tome. Sem nada aqui. Nossa. Cara, ele tá me dando muita energia. Opa. Muita energia. Pensei que ele tinha morrido. Bora descer. Opa. Vamos ver o que tem por aqui, se tem uma coisa nova. Inimigo nível 6, né? Braço de lince. Aqui acho que vão ter... esses inimigos de lince. E mais uma arma. Electrovolátil. Maravilha. Falta pouco agora pra gente alcançar o troféu de 50 armas. Dá uma voltinha por aqui. Claro, já ia dizer, sempre olhando. Nossa, estou recebendo dano. E quando eu recebo dano, também eu estou recarregando ali uma bateria, né? Que é bem interessante. Morra logo. Aí. Pra cá tem alguma coisa, ó, aqui atrás. Opa! Se não. Ai, fiquei preso, cara. Deixa aqui pra fora. Nossa. Não. Era esse. Atrai ele. Caramba. Show.
Aí, ficou só um lá. Opa. Perninha de lince agora. Ah, não deu pra pegar. Vamos voltar lá. Cadê ele? Aqui. Filho da mãe. Olha, ainda tem um pequenininho. Aí, apertei o bracinho, deixar ele vir pra cima. Vamos já lá pra cima pra ver o que tem lá pra cima também, né? Mas o que eu tava atrás era deste item, bem aqui escondidinho. Só uma caixa de tecnologia avançada, que coisa. Todo esse trabalho pra isso. Mas bora explorar. Opa! Se levantou ali, ó. Ih, cara. Havia um monte de gente atrás. Muito forte essa arma. Aí. Não tem um nanodano isso aqui, fica melhor, né? Perna. Pronto. Aqui o de lince. Pronto, acho que falta... Eita, falta a cabeça. Esse aqui não tem cabeça. Ok. Vamos vir devagar, porque parece que tem gente pelo chão. E aqui, ó. Acho que tem um, ó. Cabeça tem. Pronto. Mais uma armadura. Completa agora a armadura de lince. Agora eu posso mudar. Yep. Um cuidadinho. É. Opa. Dá muito dano.
E aí fica complicado pra gente cortar, né, as armas que a gente quer, as partes que a gente quer. Tem um cara aqui em cima? Não, não. Não dá. Não dá pra ir lá. Eu acho que já foi tudo. Opa, tem algo aqui. Mais uma pilha. Que não dá pra abrir. Vamos ver se tem uma coisa aqui atrás. Opa, tem. Pronto. Autocura de deflexão. Ganha uma quantidade pequena de vida ao aparar um ataque direcionado ao inimigo. Muito, muito bom. E novo implante, matriz antitóxicos. Reduz o aumento de intensidade de efeitos de veneno e reduz a duração de envenenamento. É, para esse local aqui, muito bom. É, aqui não dá para subir mesmo. Acho que tem que ser pelo outro, para um outro local, por outro lado, né? É por aqui. Mais um pequeno eco. Mais uma pilha. Se tem algo por aqui. Hello. Já fui. Mais uma perninha. E esse aqui faleceu. Opa! Joeiro. Aqui tem outro. Cabeça de escaravelho. Tome. E bem ali tem outro. Já pode cortar. Só um ele vai morrer. Vê se essa arma aí... Aí... Mais uma arma, articuladores mutilados. E o troféu arsenal completo, que é de coletar 50 armas, ó. 10, 20, 30, 40, 50 armas. Tranquilo, tranquilo. Só ir coletando essas arminhas aí. E tá de... Opa! Tá de boas. Esse aqui tá com a armadura do rinoceronte também, por isso é perigoso. Eita, nós. Morreu. Cara, pra cortar a armadura com essa arma é meio complicado. Coisa pra ali. Não tem, não? Beleza.
pra cá. Mais uma bateria. Então, bora. Novo implante. Adaptador pneumático de perna. Reduz o custo de vigor para executar manobras evasivas. Muito bom também. Aqui um pouco a gente vai liberar mais um espaço para ali, ó. De implante, nível 60. E depois só no nível 80. Só olhando tudo. Acho que é só com cuidado. Olha. Eita, nós. Eita, onde é que esse cara veio? Tome-lhe. Nossa, esse aqui é bruto, hein? Ih, me prendi em algum lugar. Eita. Eita. Bata, bata, bata. Epa. Essa armadura já tinha um pedaço, pelo menos. Pra cá tem alguma coisa. Mais um circuito de implante que tem um arquivo de áudio. O momento de silêncio. Last night, we found the remains of your classmate Brian Morrison in the security corridor below CID. Despite our best efforts, we weren't able to find a cure for his defrag in time. Brian took his own life at the age of just 19. This is a very hard time for us, but we have to focus on the future now. We'll give Brian a proper memorial service once the current crisis is over. Aí, pegar essa arma acho que eu não tenho não, hein? Incineradora desfragmentada. 233 de dano. Tá. Acho que aqui é mais um troféu que a gente vai conquistar. Mais omnicélulas. Ah, é aquele cara que a gente viu lá de baixo. Desbloqueei o elevador. Supercarga de deflexão. Ganha quantidade moderada de energia e um aumento de dano por um curto período ao parar um ataque direcional de inimigo. Massa demais. Acho que eu tenho algo mais ou menos sobre isso. Ah, concede vida após 5 golpes. Ah, é por isso também que a gente está com uma vida bem interessante, né? Ganha energia ao ser atingido por inimigos. Tudo é a base de energia, ó. Aumenta a quantidade de energia obtida em ataques. Muito bom. Acho que é isso, cara. Acho que eu vou tirar isso aqui. É,
execução me concede vida. Essa aqui reduz o ganho de energia, mas dobra a quantidade de material. Não. Evita a degradação de consumo de duas baterias. Muito bom. Injetável, aumenta a potência, regeneração de vigor aumenta por período quando a bateria é reabastecida. Eu acho que aquele lá é muito bom, esse que eu peguei agora. O de aparar. Experimentar ele um pouquinho. Falar com ele. Quem é você? Fala comigo. Pode falar. Hello, fellow survivor. Doing a bit of research. Quem é esse cara? Sim, com a minha arma pesquisa, né? What? Very good. I like your spirit. In fact, you're violent. Mercenário, tô aqui. Sorry, I forgot my manners. Look at us. Wallowing in filth without even knowing each other's names. I'm St. Croix, Professor Okonjo St. Croix, Saint formerly of Croak. Creo. Croak, Back sei in lá. Creo, I worked on Gene Barrett's team. Did a couple of experiments until the nano. Now they are taking over the world, taking over people. Acho que ele tá fazendo umas pesquisas com nanorobôs, zumbis, é assim que a gente chama. Alguns nanorobôs aqui. Preciso de alguns protótipos antigos. E a gente vai ter que derrotar esses robôs aí, esses zumbis, para entregar para ele alguma coisa, ó. Mate os cientistas nano-infectados para dar para ele. Então. É isso, vamos voltar. Pra cá tem alguma coisa? Não. É pra cá que a gente vai. Ok, e aqui a gente vai enfrentar outro escavador. E para a gente enfrentar o escavador e ganhar um troféu, a gente precisa estar com esta arma que a gente está, que é matar o escavador com a arma do escavador. Ok, tem que ser a hélice do escavador ou a 2.0, que é que a gente está, que a gente conseguiu lutando contra ele, ou a normal hélice do escavador para a gente ganhar mais um troféu. Beleza. E aqui ele vai ter só um modo, né, de ataque. Lá está ele ali, ó. Ele tem três, né, o normal. Então esse aqui ele só vai ter uma barra de vida e um jeito. Quando a gente mexer aqui, ó. Eita, nós. Caramba! Opa! Pronto! Ah, cara, que eu tô sem. Estão aparando bem. Pronto. Aí vai fazer aquela palhaçada, né, que ele fez também.
Nossa. Ok. Só mais um. Pronto. Ai, levei. Só fazer isso. Mais um. Bate, queridão. Vai pular. Cadê ele? Aê. Vai de novo. Bate. Covarde. Pronto. Mais uma. Pronto. Vai. Errei. Só defletindo. Ganhou vida também ao fazer isso. Mais um. E agora acho que acaba. Aí, novo implante adquirido, próprio veneno, troféu conquistado. E o implante foi esse, a velocidade de ataque aumenta enquanto 3 ou mais baterias estiverem cheias. Muito bom. Aqui. Aqui a gente não pode fazer nada. Vulnerável a ataques poderosos, requer habilidade especial. A gente não tem esta habilidade. Certinho. Então, mais um troféu conquistado. Agora é pra cá. Túnel. Opa! De alta tecnologia. Ter calma. Eita, nós. Cara, é boa demais essa. Essa armadura de rinoceronte. Vou falar muitas e muitas vezes.
mais uma arma do cutelo desfragmentado. Muito boa, 240. É uma função dupla. Mais uma. Perninha. Opa! Pronto. Pernoca. Pra cá acho que não tem nada. Aqui embaixo tem omnicélula. Pra cá não vai abrir. Só que por cima. Temos ali mais um. Com armadura de rinoceronte. Opa! Olá. Não. Aí. Corpinho de escaravelho. Eu já peguei. E agora vamos voltar para o CIT. Vamos lá. Beleza. Que tem um áudio. Registro de pesquisa sobre nanorobôs. Mais um med centro desbloqueado. Desmontar toda a sucata e vamos chegar já ao nível 60. 61, 62. Show de bola. Acho que 50 tá bom demais. 50 de vida. Muita vida. Construir. Tem uma que falta do Angel 6, né? Uma, duas, três. Esse aqui é do Cérbero, que dá nanoproteção. Vamos ver onde é que tá isso aí, se eu deixei passar. Gaia. Então temos quatro já. Aqui do Centauro. Aqui do Exterminador. Acho que vai ter Exterminador aqui pra frente. Do Jaguar. 5. Espectro 6. Catador 7. Falta do Centelha. Do Polaris. 8. Escaravelho. 10. Vultr.
11 lince, 12 rinoceronte. Tenho 12 armaduras. Acho que são 20, fazer 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 16, 17, 18. Faltam duas inéditas, né? Para completar as 20, para a gente construir e ir atrás dessas outras aqui que faltam. Vamos ver. Vamos ver aí. Vamos ver se tem uma coisa também para eu aprimorar aqui. Tem a nossa arma, que bom. Então bora aprimorar a arma. Já dá para aprimorar no máximo a arma? É para 272? Vamos ver se vai ter troféu também. Não, ainda tem mais um. Pelo menos está com 272 de dano, cara. Botar aqui a perna. O capacete. Ou o elmo, né? Como queira, que não dá. É. Ok. But there's something else preying on my mind. Despite its unmistakable origins, the creature shares some DNA. Vamos. Opa! Olha aqui o Harold. Desculpa, amigo, eu não consigo me mover. Minhas rotinas de defesa estão obstruídas. Os hackers me pegaram de jeito. Sou um vegetal metálico agora, né? Então bora abrir aqui. E aqui a gente vai ter outra peleja. Que não dá para passar também, tem que ter habilidade especial. Irmão Eli de novo. E ele tá atrás do Jonah, né? You can't hide behind that flimsy door forever. Soon, every single one of your little secrets shall be mine. E a gente vai ter essa peleja de novo contra o irmão Eli. Pegar esses camaradas aí. Bom, vamos pegar essa cobertura aqui, ó. Eita, cadê ele? Ai, ai. Calma, irmão Eli. Eita, nós. O dano de... Ai, o nono dano dele é muito, muito, muito... É muito grande. Dele. Já era. Bora voltar aqui. Acabar com ele. Vamos lá. Cheguei aqui de novo. Morri pra ele só mais uma vez. Mas... Aí. Pegar aqui que ficou para trás, não é muito, mas ai,
Nossa. Caramba. Pegar isso aqui. Ah. Pegando movimentos, né, garoto? Ah. Calma, ter calma. Tome. Ótimo, continua assim. Ai. Tome. Aí. Pronto, irmão Eli, derrotado. Ou morto outra vez. Troféu conquistado, novo implante adquirido, oxigenador crítico. A regeneração de vigor aumenta enquanto a vida estiver baixa. Show de bola. E profecia obscura, proteção de braço. Mais um equipamento aqui pra gente farmar depois. E aqui a gente volta lá pra cima. Mas a gente pode falar aqui com o Jonah. Acho que é lá pra cima só. Haja vista que... Ah, não. Posso vir aqui. Haja vista que mudou. Tudo por aqui, né? Pelo jeito. Tô bem. Falar com ele aqui. Foi o que fez lá fora. Red me deixou na mão quando eu mais precisava, mas você salvou o dia como eu esperava. Era ele, não era o irmão Eli, em carne e osso. Vamos torcer para que não volte à vida dessa vez. Os filhos da Centelha têm realizado experimentos com nanorobôs que podem ofuscar até mesmo as minhas descobertas. Supõem que acabamos de testemunhar o resultado. É isso, nem a pior parte. Athena foi consumida pela enxame de nanorobôs. Talvez possamos resgatá-la. Preciso de você lá fora mais uma vez. Claro, como podemos resgatá-la? Adoraria explicar os detalhes, mas não acho que compreenderia. Precisamos de muita energia para reverter o processo. Confie em mim, eu conheço a ciência por trás de tudo isso melhor do que a palma da minha mão. Apenas se preocupe com o trabalho pesado, eu cuido do resto. Vou precisar de grandes quantidades de energia para ter sucesso.
E tem isso, a própria centelha. Nosso amigo Eli tinha muitos seguidores, sabia? You'll have to go up their magnetic zip lines if you want to get inside the cathedral. Here, take this gadget. You'll find it invaluable. Tá. Ok. Você descobriu algo a meu respeito? Yes, I did. But now's not the time to talk. Descobri uma hora de conversar. I believe, no, I... There's only one more thing I need to ascertain. Tá, ok. Onde fica a usina? Ele já falou. A Catedral da Centelha. Temos que ir lá. A Centelha. O nome estranho para um dispositivo invasor. Ele deveria solucionar todos os nossos problemas de energia de uma vez. No fim, era instável demais. Creo ficou muito feliz em se livrar daquela porcaria, mas, é claro, isso tornou ainda mais atraente aqueles fanáticos. Ok. E ele nos dá agora o gancho suspensor, que agora a gente sobe, né, pela tirolesa. Antes a gente só conseguia escorregar pela tirolesa, agora a gente vai poder subir. Bem aqui, ó. Deixa eu poder subir de volta. Tem aqui? Não, é só uma marca. Por aqui a gente não vai poder quebrar. E vamos lá. Agora a gente pode subir com um gancho suspensor. Para onde? Ah, beleza. Para cá agora. Vamos ver o que tem desse lado. Ah, tá. E aqui a gente sai. Vamos lá. E aqui a gente volta para Gideon's Rock. Mais um fragmento de eco aqui. Atena se uniu aos nanorobôs. Ouça o meu chamado, nós vamos destruir a prisão que construíram para nos conter. Ok. Aqui nada mudou. Aparentemente. Robôzinho das plantinhas ainda estão ali. E só vamos chegar aqui no Medicentro aqui de Gideon's Rock. E eu vou finalizando o vídeo por aqui. No próximo vídeo a gente vai continuar. Espero que você tenha gostado desse episódio. E se gostou, por favor, peço para você, deixa o like, compartilha nas redes sociais se tiver, deixa o comentário. Não se esquece de se inscrever no canal, acionar o sininho. Eu volto com vocês no próximo episódio. Até lá, falou, tchau!